Vamos embora, papai. Vamos começar com a nossa aula cultural. Vou escassar de sainha. Alô, Santa Rita! Dia 2 de outubro é 55-222! Eu disse 55-222! É Tubarão Variador! Santa Rita vai voltar pra cidade melhorar. E Santa Rita vai voltar pra cidade melhorar. Dia 2 de outubro, Santa Rita vai votar 55-222. Deca verde confirmar. É Tubarão que o povo vai votar 55-222. Deca verde confirmar. É o nosso vereador Tubarão 55-222. Esse sim é o número pra você votar. 55-222. Santa Rita vai votar pra cidade melhorar. E Santa Rita vai votar pra cidade melhorar. Vereador Tubarão, dia 2 de outubro, Santa Rita vai votar. Vereador é Tubarão, pra cidade melhorar. Vai trabalhar na saúde e educação. O povo quer lhe de volta na Câmara, meu irmão. O nosso vereador é Tubarão 55-222. Esse sim é o nosso vereador 55-222. Vote sim, vote certo, vereador Tubarão 55-222. O nosso vereador é Tubarão. Dia 2 de outubro, esse sim é o nosso vereador, é Tubarão. Nós queremos ele de volta. 55-222, é Tubarão de novo, Santa Rita.